makhluk telespectadores y amén. Nomos Nacional FM. Y arreglaran, nomos y arreglur. En ocasión, va sétimo aniversario. Y amén TV. O Nacional FM. Ulucleu, o que agradezco a Maromac. A benção, graças a Tomac. Acompanha Jemen, a Mihoto, a equipa Tomac. Belori Jemen, Tamaba, Tinanito. Agradeço a telespectadores e roto, ouvintes. Vamos lá, Timorão Tomac. Ebe Fofirba Jemen. Acompanha a jornada Jemen e Tinanito Nilaran. A minha tene, não há me informado. Cata que Jemen. Ia Timor Laran Tomac. Nomos Ira Iliur, Lihusi, Plataforma Digital Jemenia. Agradeço a confiança a Tomac, durante também. Para sugestões, servemos a Foba Jemen, Ruda Diana Fatin. A minha tene, até que tinha um hito no Laran, a minha será o que atende, maluco balo no pedido. E bem, a minha não encata que é o sétimo aniversário também, a muito comprometido, a te esforço uma casa do Tano, atu jemen beli basic lu tamba maluk sera. Iliu ba maluk sera ni lian em larona. Tamane, make setim aniversario na mai hotel meida. Jemen sai lian ba lian laik sera. Amos hareba tatama agora ya era digitalização. Jemen aproveita mos lança ni apps o aplicação. Nebe ata ajuda maluk sera. Pela acesso dia kliu jemen. Ita bot sera mobile, ia computador, ia laptop, ia fatin na bedet. Ato até te kata GMN, ia ne boing, ia to totun liman. Laos dit, ia televisão, nebe GMN lor informação, lor programa sir wita bot sir umadit, nebe agora ita bot sir liman, ia to totun liman. Tambane, mag GMN hanoing kata, ia tinan hitu nilara, esforço tomak be halo, mas be, o dificuldade barbarak, na fatia al esforço. A mi consciente. Kata que jamen. Moise ni fragilidade. La prefeito. Ia falhan su balo. Mas bem na fatia. A mi dia loron baloron. Su estonho se serve um fuma a mi. Críticas balos bem construtivas fuma a mi. A mi simo. Hanes atenção ida. Domin ida. Rusi telespectadores. Ouvintes no malo toma que nem ba jamen. Tamba né? É oportunidade dia gira né? Haulori grupo meio nacional. Jemen, esse ano em Naran, quero agradecer para os telespectadores, para os ouvintes, para a Nacional FM, para o Jemen TV, acompanhe-me durante o mês. Lá, vamos agradecer para os patrocinadores, anunciantes, amigos de Jemen. Durante o dia em Rito, Naran, foi o sustentabilidade de Jemen também está bom ser um apoio. Peço desculpa, caro, durante o mês. A bela responde a todas as minhas preocupações. Lá atende maluco balo no pedido. Agora é can, puxa desculpa. Fier catac para oin, a mim se busca melhor a mim serviço lor loronian. A tua atenda fatem público, e liuba informação e railaran. A tua metin democracia de qualidade, a metin justiça de dia, liuhusi, canal GMN, liuhusi informação para o público tomar. Teletá maluco sira, para timurão ruto, telespectadores e ouvintes. Para a GMN TV, no Nacional FM, e relarmos e relior. Obrigado, Wayne, por ter posto a confiança, atenção, dorme para mim durante Tinanhito e hoje a minha torre a fase da NEM. No boi, então se amou tudo na FATEN. GMN e tudo no Liman, e GMN se sai na FATEN. Lian para Pit Like Zero. Obrigado.